É uma pizza? Essa eu comprei. Essa aqui, ele que mandou. Você acredita? Deve ser porque hoje é terça-feira, Mari. É dia de promoção. Eu não tô acreditando que você está de papinho com o WhatsApp da Domino's. Eu chamo de Dom. Puta merda, de novo. Você tem que rever essa tua questão com a tecnologia. Isso que você chama de Dom, ele é um bot. E ele fala a mesma coisa para todo Tô mundo. nem aí. Você sabe que agora eu sou adepta do amor livre, tô me redescobrindo, vivendo novas experiências, então. Ainda a história da Alexa? E ali o Dom se deu super bem, Alexa, Dom, eu. Ô, Maria, escuta só. Eu sei que às vezes bate carência, mas vai por mim. Não adianta você ficar, por exemplo, piscando pra caixa eletrônico, que não vai te ajudar em Era nada. um sugar daddy, você sabe disso. Não, Mari, você precisa de um relacionamento verdadeiro, sentimento real, sabe? E o sexo, como é que você faz? Sexo, Vanessa, por favor. Prefiro pizza.